Bom dia, gente. Tô com esse jato aqui, Electrolux. Tá fazendo um barulho aí, muito forte. Mas eu já sei mais ou menos qual é o problema, porque ele já deu esse problema eu resolvi. Só que a questão é que eu vou abrir ele aqui pra ver se ele não estragou o rolamento, né? E se estragou o rolamento, aí vai ser complicado, vou ter que comprar outro. Mas eu vou abrir aqui, pedindo a Deus aí que não tenha estragado o rolamento. Seja só óleo. Qual foi o problema anterior disso aqui? Ele perdeu pressão, não tava dando mais, não tava dando mais, não tava funcionando não. Tava saindo água fraca, não tava dando jato não. Eu apanhei aqui só, viu? Mexi pra lá, mexi pra cá. Aí abri, aí eu não sabia que esses bichos tinham óleo dentro. Aí tinha, aí troquei o óleo, botei um óleo aqui de motor. Botei óleo de motor, tudo e continuava do mesmo jeito. Aí depois eu caí em si assim, né? Porque eu tenho moto. E eu sei que para dar pressão na bengala ali tem que ter óleo hidráulico. Então foi que eu fiz. Peguei, comprei não, eu já tinha já da moto um restinho. Coloquei óleo hidráulico nele. Coloquei óleo hidráulico, oxe, acabou-se o problema, ele voltou a pressão. Porque tinha óleo hidráulico e eu nem sabia que esses bichos tinham óleo dentro. Eu vim descobrir quando começou a vazar. Ele começou a vazar, vocês percebem aqui, ó. Que a parte de baixo aqui tá toda melada de óleo aqui, ó. Ele começou a vazando assim, eu fui cair, parei assim para analisar, eu pensei, oxe, óleo. Aí óleo do jato, aí eu fui, troquei o óleo e acabou-se. Só que o que acontece? Esse daqui, ele tá com os pistão ruins, tá passando água. Aí tudo que passa água, o óleo tá indo embora junto com a água. Aí é um problema. Aí você vai tirar esses parafusos aqui, é esse aqui. E esse daqui, esses dois parafusos, essa tampa aqui vai sair. Aí tem mais dois parafusos aqui embaixo, que é para tirar essa tampinha branca aqui que tá prendendo o motor aqui, ó. Desmontado o motor aqui, tá aqui fora. Eu vou retirar esses parafusos aqui. São 4 parafusos, tem 2 aqui e tem 2 na parte de trás. Aí vou separar aqui o motor do induzido aqui com a caixa onde fica o óleo. O óleo fica nessa parte de baixo aqui. Aí vou soltar aqui e separar eles dois para poder abrir esse daqui para trocar o óleo. Já desmontado aí, gente, separei, ó. Tá aqui, ó, a outra parte. Já soltei os parafusos aqui, vou retirar aqui, ó. Retirei aqui. Vou retirar esse daqui. Olha, seco aí. Vou apelar aqui, não, pedir a Deus aqui que não tenha estragado o rolamento, rapaz. Se estragou o rolamento, vai ser o problema. Vai secou, sequinho de óleo. É, gente, fazer o que, né? Estragou o rolamento, ó. Olha as pecinhas soltas. Olha o buraco aí, ó. Aí, 3 buracos, estragou o rolamento. É, pronto, velho. Agora eu vou ficar sem o jato agora, eu vou ter que comprar outro. Aí esse é o problema, né? Às vezes você tá tão apertado, tanta dívida, aí aparece essa bombinha aqui pra gente comprar aí, ó. Já basta o rolamento da bomba ainda que eu tenho que comprar aqui, ainda não comprei o rolamento da bomba. Aí agora tem que comprar o rolamento aqui, ó. Do rapaz aqui, ó. Tudo porque secou. E ele rodou a seco, aí forçou. Aí já era, né? Aí já era. Aí valeu, é isso aí, gente. Fazer o que? Vou ter que deixar aberto, comprar o rolamento para poder resolver isso aqui. Enquanto isso, não vou poder fechar, nem vou poder usar o jato, nem nada. É isso aí, valeu, até a próxima. Se inscreve no canal, deixa seu like aí. Tá aí, gente. Fiz uma gambiarra aqui por enquanto, porque o negócio para comprar outro rolamento agora tá meio difícil. Fiz uma gambiarra aqui. Tinha caído 3 esferas, eu ajeitei só para não ficar arranhando, deixei sem as esferas. Ajeitei só para não ficar arranhando
coloquei o óleo, coloquei de volta. E tá aí, ó. Dá pra quebrar o galho por enquanto. Até ele começar a fazer barulho de novo. Se começar a fazer barulho de novo, o que é que acontece? As outras esferas vai sair caindo tudinho. Mas eu acho que dá pra tapiar por enquanto. Até comprar outro rolamento aí. Até comprar outro rolamento. Mas dá pra tapiar aí. Dá o jato aí na moto. Mas tá aí. Aqui é como vocês veem aqui dentro, Olha o vazamento, Tá vendo, O vazamento, água e óleo. Tá saindo junto. Por quê? É os pistão que estão com defeito. Vou ter que comprar os pistão. Aí a água tá passando pelo pistão. Quando o pistão fica fazendo movimento, aí a água passa. Porque já tá gasto. Eu tenho que comprar os novos pistão aí. O kit completo no caso. E trocar. Vocês podem ver que é água misturada com óleo. Valeu aí, até a próxima.